Just be careful, na-na, love ain't simple, na-na, promise me no promises. Oh, na-na, just be careful, na-na, love ain't simple, na-na, promise me. Oh, na-na, just be careful, na-na, love ain't simple, na-na, promise me no promises. Oh, na-na, just be careful, na-na, love ain't simple, na-na, promise me. Então, como eu estava falando, a gente aqui eu vou estar fazendo um suco ou vitamina de inhame. Aqui está o inhame já descascadinho, banana. Aí tem um pedacinho só de gengibre, afinal de contas, pode botar mais gengibre, tá? Afinal de contas, a gente está usando a banana é sempre crua, mas o inhame também tá cru. Então, no início é bom. É sempre bom usar o gengibre. O gengibre ele é digestivo. E um copo de água. Vamos pro liquidificador? Liquidificador. E é super rápido. Só colocar tudo no liquidificador, inclusive o gengibre. Um copo de água. A gente vai tampar. Tá tudo aqui, ó. E nós vamos fazer o quê? Bater, gente. Exatamente. Então, agora ele tá pronto. Deixa eu mostrar pra vocês. Aqui eu tenho o meu copo e olha como é que fica. Ficou uma vitamina mesmo. A textura, tá vendo? É de vitamina. Tem quem use duas bananas. Eu usei uma porque eu acho suficiente. Deve dar um copo e meio, mais ou menos. E é muito saboroso. Deixa eu ver se eu consigo virar a câmera pra mim. Não sei. Então, pessoal, é isso, tá? Aqui, ó. Inhame com banana. Fica bem saboroso, principalmente se a banana estiver bem docinha. Então, se você gostou desse vídeo, curte, comenta, compartilha. Se você quiser saber outras receitas ou quiser outro conteúdo aqui no canal, é só você se inscrever e você comentar comigo. Olá, pessoal. Eu vim gravar esse vídeo aqui. Tá, a gente hoje vai estar fazendo um suco, né, ou um leite vegetal com banana e inhame, tá vendo? Eu peguei um pedaço de inhame, pode usar uma ou duas bananas, depende da cremosidade que você quer pro seu suco vitamina, depende do nome que você quer dar. Então, é super fácil, né, descascar a banana. Que a gente já sabe como faz. E a gente vai descascar o inhame. Daqui a pouquinho eu volto com eles descascadinhos para você. Só um minutinho. Olá, pessoal. O Brasil que eu quero para mim é um Brasil com maior diversidade alimentar. Olha aqui, ó, que diferente que eu tô fazendo aqui. Isso aqui vai ser um peixinho ou um bifinho de casca de banana.
Olá, pessoal. O Brasil que eu quero para mim é um Brasil com maior diversidade alimentar. Olha aqui, ó, que diferente que eu tô fazendo aqui. Isso aqui vai ser um peixinho ou um bifinho de casca de banana. Olá, pessoal. O Brasil que eu quero para mim é um Brasil com maior diversidade alimentar. Olha aqui, ó, que diferente que eu tô fazendo aqui. Isso aqui vai ser um peixinho ou um bifinho de casca de banana. Gente, vocês sabem que fruta é essa? Se vocês quiserem descobrir, passa lá no meu canal, Tatiane Capelani, que fala o nome dessa fruta. Bom dia, pessoal. Eu vim mostrar para vocês uma limonada de um limão diferente. Olha só esse limão, que bonitinho que ele é. Vou mostrar as várias partes dele, ó. Ele é um limão alaranjado. Ele é um pouco mais suave do que o limão comum. Vou fazer a limonada e vou falando umas curiosidades que eu achei na internet sobre o nome do limão. A pessoa que me vendeu, vendeu como limão galego. E aí eu fui pesquisar na internet, né? Ah, limão galego, vamos ver. E aí a gente encontra uma série de nomes populares para esse limão. É assim, os mais curiosos são em Campinas, ele é conhecido como limão vinagre. Olha que interessante. Limão vinagre, porque como ele tempera peixes, tempera alimentos, ele é o limão vinagre. Ele vai ficando bonito, o suco vai ficando alaranjado. Já no Mato Grosso, uma parte de rosa. Apesar dele ser laranja, ele é conhecido como limão rosa. E também em muitos lugares ele é conhecido como limão cravo. Tem até muitas pesquisas assim na internet. Eles falam dos benefícios do limão cravo, como esse aqui. Em outras falam que esse aqui é o limão galego. Uma coisa que eu achei muito interessante é que pro lado do sul, como a gente conhece a tangerina como bergamota, né? Então, esse limão é conhecido como limão bergamota, pela cor alaranjada dele. Ele é muito parecido, né, com a bergamota, realmente. A parte de fora e a folhinha são quase iguais. Então, ele serve para usar para temperar, né, carnes, para temperar outros alimentos, salada. Fica muito gostosa a salada com esse limão. Para fazer a famosa caipirinha, que todos os lugares citam, né, sobre o uso da caipirinha, desse limão para caipirinha. E a limonada. Eu vou estar fazendo aqui uma limonada bem gostosa com esse limão. Vou tentar temperar também a minha casca. Eu gosto de fazer, às vezes, os bichinhos de casca de banana ou os peixinhos de casca de banana. Então eu vou ver como é que fica. Com limão normalmente parece um peixinho. Com vinagre e vinha d'alho parece mais um bifinho. Aí mais tarde eu falo para vocês se deu certo ou não. E olha aqui, ó, tá pronta, né? A limonada dá até para usar mais limões se a gente quiser, que eu usei só dois pequenininhos mais para mostrar. Fez um meio copo. Tá vendo? Um pouquinho. Pode colocar água, açúcar, eu gosto dele natural. Vamos. Deixa eu tentar virar aqui pra mim um pouquinho. Deixa eu ver como virar. Ih, eu não sei se eu consigo virar a câmera pra mim. Bom, então é isso. Eu não tô conseguindo ver onde virar a câmera pra mim. Aqui não tá aparecendo. Aqui na gravação do YouTube. Como fazer? Mas vocês já viram, ó. Limão rosa, limão vinagre, limão cravo, limão galego e limão bergamota. Uma outra curiosidade é que em algumas regiões do norte, esse limão é usado como desodorante natural. Curioso, né? Muito interessante. Ele tem um sabor. Tem bastante acidez, mas é uma acidez mais suave. Lembra assim o gosto da tangerina de leve, mas é bem gostoso. E é isso, pessoal. É mais para mostrar aqui, ó,
uma curiosidade, uma fruta diferente. É sempre bom a gente estar fazendo sucos com frutas diferentes. Até breve! Abacaxi com beterraba.